E fala, galera, beleza? Deixa eu começar um treino. Não sei se minha voz tá boa. Eu vou mostrar pra vocês agora. Se você quer ficar bom no treino, treine muito. Deixa eu pegar uma mochila 3. Vou pegar uma 4. Isso é jogar bola. Pegar uma chave. E pega tudo aqui, ó. Deixa eu pegar pra sniper também. Pra sniper. Isso daqui, ó. E agora a gente para aí. Para as miras. Pegue todas. Ó, tipo assim. A 8, a 4. Pegue a 6. A 3 e a 2. Você vai começar assim, ó. De longe. Não tem esse bonequinho aqui, ó. Você tem que acertar, ó. Aí você vai acertando, ó. Entenderam? E agora vai diminuir na mira. Pega 4. Tem que acertar. Pera aí, tá chegando a mensagem. É ruim pra te falar. Aí você tenta acertar. Aí depois pega a 3. Vai treinando muito. Depois treinar outro quando a bomba baixar com a 3. E a gente vai tentar. Só que você fez? Sai granada. Isso. Aí tem que acertar com a 3. Aí assim fica mais difícil. Muda pra 2. Pra 2, depois vai pra Red Dot. Ó, da Red Dot você chega, vai na mochila, tira tudo da arma. E agora tem que acertar. E agora, ó, também tem aquele negócio lá, ó. Você fica treinando de sniper, ó. Viu? Acertar esse negócio ali, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Aí ele some, ó. Viu?
Depois disso, você fica treinando com a M4 toda. Deixa eu equipar ela. Aí você fica treinando com qualquer uma mira. Por aqui, ó, depois, ó. Só dá tiro na cabeça, ó. Agora eu sou um pouco lento ainda. Eu tô aprendendo. Viu? E depois também pode ir assim, ó. Sem assim, ó. Só que eu já prefiro ele clicar assim, ó. Vai ter que ficar assim, ó. Na mesma, só enrajada. Entendeu? Eu já não sou muito. Aí você treina o sangue. Aí você treina sangue. Tipo assim, você quer ficar bom? Treine sem nada. Aí depois quando você for pegar alguma coisa pra equipar a arma, você vai ver que ficou muito mais fácil. Ó, treina aqui, ó. Treina aqui, ó. Aí depois você põe, ó. Você vai ver que vai ficar muito mais fácil, ó. Cadê a coronha? Eu perdi a coronha. Deixa eu catar uma aqui. Deixa eu pegar mais baixo. Nossa, já trolando demais em treino. Aí. Agora é treino. Viu? A arma nem sobe. Viu? Por isso que é bom você ficar com a arma sem nada. Por isso. E a outra? E dá um que é outra no cara.